Eu tenho um recado para você que está sofrendo aí com dores nos dentes e também ainda depende daquela antiga dentadura, né? Isso acabou, sabe por quê? A Igo traz para você o mês dos implantes. Dr. Carlos, como funciona? O mês dos implantes, Mara, é um mês que a gente vai se dedicar para dar um formato especial de atendimento para os pacientes. Os pacientes têm muito medo, né? Medo de preço, medo de dor. Então é um mês que a gente vai se dedicar a dar uma forma especial para atender esses pacientes, Mara. E aqui na Igo tem qualidade sem medo, né? E vocês têm inclusive um prêmio. A Igo é premiada, né? A Igo recebeu um prêmio como uma das melhores clínicas do Brasil, né? Com muito orgulho. Mas isso também é graças aos nossos pacientes, né, Mara? E aqui também, claro, certificado para você de garantia no trabalho que a Igo faz. Então, quer ser bem atendido e ter aí, ó, sorriso perfeito? É na Igo que você vai fazer esse tratamento e vai ficar super feliz, sorrindo sempre.